Meus amor, bom dia para vocês. Gente, hoje eu cortei um dobrado com uma asa de frango que o Tonho comprou nas compras, meu pai. A asa de frango, o Tonho falou assim: é, desliga o freezer ali, que é para não sobrecarregar de energia a luz, né? Não carregar muito. Esse dia deu apagão aqui, você lembra, né? Então ele falou, desliga o freezer para não ligar tanta coisa de uma vez só na cozinha. Tá certo. Para fazer na airfry. Falei assim, ah, então eu vou fazer meia, quatro asinha. Não é quatro, mas é meia dúzia de asinha na airfry. Eu não vou ligar airfry para poder fazer meia dúzia de asinha, não. Tá bom. Aí, tá bom. Fui cortar a galinha, tô vendo que a asa tá dura pra cortar. Tô, você fica sacudindo isso aí, você vai tornar suco na cozinha inteira. Ontem, sabe o que o Tony fez? O Tony A tampa estava aberta. não viu que a tampa do suco tava aberta, botou o suco no jarro e começou a sacudir. Espirrou, troço em tudo. E olha que ontem foi dia de limpeza no azulejo. Eu não sei se vocês estão reparando aí, ó, que o vídeo hoje, você fazendo o vídeo, a cozinha tá mais clara. Eu falo com vocês, às vezes você não tá vendo o sujo, mas você sabe que tá sujo. Eu não sei se vocês são assim, eu sou assim. Quando eu pego, eu sei que minhas coisas tá suja, eu já vejo assim um todo assim meio escuro. Tá sujo. Aí eu pego para limpar, como ontem peguei, dei a geral nos azulejos, no teto, no azulejo, armário. Vocês podem ver que fazendo o vídeo aí tá mais claro. Bem mais claro o ambiente. E olha que eu não acendi pra cá, porque a lâmpada aqui, ó, o reflexo dessa lâmpada pra cá, ó, atrapalha mais vocês. Então eu apago essa, deixa de trás acesa, que fica atrás da câmera. Falou com eles, não, Tony? Boa noite, amor. Aí o reflexo de lá pra cá fica melhor pra vocês verem, pra não ficar aquele reflexo assim no olho de vocês. Então agora. Eu falei que eu tô, então, do céu, eu tô cortando essa asa aqui, essa asa tá dura igual um Cara, pau. tem 2 quilos, se não me engano. E eu ainda comprou 2 quilos ainda e outra coisa. Tinha uma que tava com as penas no cotovelo agarrado e toca o pena agarrada no cotovelo. Eu nem liguei o vídeo pra tirar essas penas que eu já tava. Falei, que asa é essa aí? O Tonho é a granel e Tonho não viu que tá com esse cotovelo cheio de. Você dá mesmo daquela do. Se tivesse comprado do pacotinho, então. Não, às vezes do pacotinho tava melhor. É a mesma do pacotinho? Acho que é, eu não lembro. Eu só sei que tava uma penaiada no cotovelo daquela asa, a faca não cortando direito. E toca tentar arrancar as penas do cotovelo da galinha. Tá bom. Falei isso aqui, ó. Na hora que eu cortei, comecei a ver que aquela carne tava dura. Eu falei, isso é galinha. Fiz o teste. Falei, ah, se eu botasse na airfryer, eu ia perder 2 vezes. Ia perder minha energia elétrica de gastar à toa. E o negócio ia ficar duro igual um pau. E depois, porque é tipo uma galinha caipira, gente. É gostoso. É até gostoso. A gente tá até com galo aí pra fazer. A gente deve fazer final de semana o galo aí pra gente. Nós vamos fazer, se Deus quiser. O galo no fogão de lenha. Já tô até vendo um plástico ali pra colar pra não entrar fumaça pro salão. A gente vai ver o que que faz ali. Então, meus amor, que luta que eu tive. Eu falei, quer saber? Eu vou dar uma cozinhada nela na refogar, na pressão. Vou botar um bocadinho e vou destapar. Pra mim ver se ela é boa ou não é. Quando eu fui ver, o troço tava duro mesmo. Eu falei, ainda bem que eu botei na pressão. Já logo percebi. Aí cozinhei na pressão mesmo. Por fim, quando ela tava cozidinha, botei uma batata e nosso almoço tá pronto de hoje. Já não tô dando bobeira, não. Tô ajeitando tudo, arrumando. Botei esterco pra secar lá em cima. Esterco do coelho pra secar lá em cima pra gente tá adubando nossas plantas. Arrumando tudo. Vou costurar uma coberta ali. Vou costurar uma coberta. Depois. Mas agora eu vou mostrar a comida pra vocês. Vou arrumar a comidinha, vou mostrar a asa dura, a asa que ficou bonita, tá? A asa que me deu uma trabalheira. Aí, nesse negócio que a gente andou pegando reciclagem aí, eu peguei, nós vimos duas lonas na rua e trouxemos pra casa. Aproveitei as lonas,
uma forrelha em cima para poder botar o esterco para poder secar. E a outra eu peguei e deixei guardado pra gente fazer, improvisar uma parede ali. Lá na cozinha do fogão de lenha, vai ficar bom. Improvisar por enquanto, tá? Já fica bom. Agora eu vou arrumar o papá aqui. Agora, onde que vocês deixam essa comidinha? Comida simples e gostosa que eu fiz hoje. O Tonho vai arrumar o prato dele, porque ele arruma o prato dele em bacia. E eu quero arrumar um prato bonitinho aqui pra vocês verem qual a comida de hoje, que no meu prato vai dar pra vocês verem melhor. Porque a comidinha tá toda mais arrumadinha. Fiz brócolis, tem que aproveitar, né, e comer bastante brócolis. Tem que aproveitar que consegue as coisas e comer mesmo. Eu, como eu faço uma refeição, eu capricho na minha verdura. Eu não vou dar bobeira com a saúde não, tá? Aí, ficou mesmo arroz, feijão, brócolis. Já tô arrumando aqui, já vou mostrar pra vocês. Já fiz ele picadinho. Refogadinho. E a galinha. E a asa de galinha. Ainda botei uma batatinha nela. Tá? Não boto muita comida. Porque eu não tenho costume de almoçar. Eu tenho costume é de jantar. Mas como a galinha tá muito dura, a parte da asa não, eu não gosto muito. A parte da asa. Eu não gosto muito. Eu vou pegar uma coxinha, tá? Eu gosto da asa fritinha ou na churrasqueira. Aquela parte do milho. Se não pode fazer assim, não deu pra fazer assim, eu vou botar eu vou botar batatinha. Aí eu gosto. Porque eu tenho pão se comer batata. Pronto, aí pode arrumar sua comida. Eu já vou mostrar aqui vocês. Aí eu tô arrumando o dele na bacia ali. Vou deixar. Eu vou mostrar vocês também. Aqui, meu amor, comida. Que bonitinho. Isso aqui é a coxa. Como eu falei com vocês que ela tava bem dura, quando eu vi que ela já tava cozida, eu botei umas duas batatas médias lá pra cozinhar junto. Olha que comidinha gostosa. O brócolis bem saudável, o brócolis, o arroz, o feijão. O Tô tá arrumando a comida, ele tá com uma mão só, mas tá indo ali. Tá uma relaxada, uma bagunça em cima desse fogão que eu não vou nem mostrar vocês. Eu adoro mostrar vocês as coisas meio organizadas. Não gosto de mostrar nada vocês desorganizados, mas eu mostro. Eu sou muito cara de pau. Tá o frango separado. Não, o frango separado por quê? Não vai caber. Olha que delícia. Como é que gosta de verdura, gente? Aí. Também gosto, eu boto bastante. Até acabou nosso brócolis. A gente gosta. Aí vai botar o frango e a batata separado. Já botou o arroz, já botou o feijão. E botou o brócolis. Agora ele vai botar franguinho separado. O frango aqui pra poder levar lá pra cima. Com a comida dele. Cadê a comida dele? Já fez o suco. Pronto. Ele bota o suco dele, gente, assim sempre. Vocês já sabem, com bastante gelo. Como ele tá dodói, vocês já sabem. Tá em recuperação. E vai almoçar até melhorar pra ele voltar a fazer o serviço dele. Ele falou assim, ah, tô doido pra tirar esse gesso. Eu falei, você botou agora? Como é que você vai pegar pra tirar esse gesso pra coisa? Tem que ter paciência pra recuperar também. Agora eu vou papar e já volto, meus amor. Nós vamos almoçar. Vamos almoçar, meus amor. Vamos papar? Liguei aqui um pouquinho pra vocês verem, gente. Molhando as plantinhas todas daqui. Porque parece que não, mas o salão é quente. Aí molhei os bichinhos tudinho. Já tá tudo dando flor aqui em casa. Isso aqui é a bigônia que eu achei na rua, lembra, meus amor?
Aí, tudo dando florzinha. Acho linda essa flor. Aí, dando florzinha. Tá cheia, begônia. De flor. Cheia na rua essa aqui. Pera aí. Eu tô enchendo aqui que eu quero lavar essa fruteira aqui que tá com essas bananas ali. Ainda bem que dessa vez o pai não deixou estragar. Foi um monte lá pra Crícia também. As crianças lá comem. A gente vai ver se volta essa semana ainda na roça pra encher a geladeira de novo. Tá? Dei uma molhada aqui no chão da churrasqueira, vou secar. Já aproveito e passo um pano aqui. Né, pra lá já varri, já tirei poeira. Seria do Tonho que tem que levar lá pra cima. Isso aqui eu tô guardando pra fazer um artesanato. Eu acho que dá pra fazer um artesanato. Esse plástico eu guardei já tem um tempão. Vou cortar e vou fazer um artesanato com ele. Vocês sabem como é que eu sou, né? Tudo vira arte. Então, eu vou acabar de molhar nossas plantinhas. Vou varrer a escada também. Aqui. Não tá suja, muito suja não, mas lá mais pra... Aqui, ó. O Tonho que sujou isso aí, ó. O Tonho que sujou isso aí. Que ele ganhou uma cabeceira de cama velha ali da vizinha pra vender e sujou aí. Aqui, ó. Já molhei tudo, ó. Crícia deu uma ida na rua. Eu ia lá na Crícia com vocês agora um bocadinho. Vocês viram aí que eu acabei de fazer o almoço. Servi o almoço. Enquanto a Crícia não tá aí, então, já que ela saiu, eu vou lá tirar aquela roupa do tanque. Que eu já lavei roupa já. Mas entrou mais um pouquinho lá pra lavar. Vou passar a vassoura aqui. A mostarda como é que tá. Daí a pouco já dá pra tirar um molho. Pra fazer uma cozinhada. Agora eu vou passar a vassoura aqui. Eu adoro a frente da minha casa varridinha. Ah, eu gosto. Todo mundo que gosta. Eu, minha vizinha aqui também. A gente varre. A chegada da nossa casa fica bonitinho. Eu vou ver se eu dou uma parada nessa planta minha aí. Dou um jeito nela. Tô achando que tem uma que tá crescendo muito ali, ó. Já tem que cortar. Já tem que dar um corte. Aí essa muda eu já planto em outro lugar. Bonitinho, eu amo essa planta. Porque depois eu quero fazer uma jardineira do lado de lá da casa com essa planta aqui. Vai ficar bonito. Porque tem que esperar. Porque será a hora que dá pro Tonho fazer. Porque tem outras coisas com mais prioridade lá dentro pra fazer também. Então a gente escolhe o que tem mais prioridade. Nossa planta com flor tá bem bonita, toda florida, tá parecendo até que já é Natal. Olha como é que ela tá. Que linda que ela tá. Ó. Ó. Tá linda, né, gente? Que benção. Essa aqui não brotou na água, não, tá? Eu achei que ia brotar pra mim fazer um arranjo, fazer o broto pra poder plantar ela dentro de casa. Ela não brotou. Então, já tirei. Senão, fica com o negócio de água lá, a gente acaba esquecendo da mosquito. Tô fora. Então, vou tirar. Ela não vai brotar. Já vou mandar pra rua. Você quer ver os lixos? Tem um saco pesado de lixo, mas o Tonho quebrou a mão. Vou ter que dividir o saco em vários sacos pra me poder botar na rua. Então, vou começar a varrer aqui, gente. Daqui a pouco eu mostro já varrido. Eu não gosto de botar o tripé aqui fora. Por quê, gente? Eu boto o tripé, às vezes para um ônibus, a pessoa desce, aí constrange, sei lá se constrange, os outros não liga não. Mas não gosto de estar tirando liberdade de ninguém, não. Nunca eu boto o tripé aqui, ó. Isso é hora que não tem ninguém por aqui, mas pode passar. Então eu prefiro mostrar vocês assim, depois mostro vocês limpinho, né? Isso eu faço. Aqui já tava ridinha aqui em cima, ó. Agora eu varro ali a parte de baixo, tá vendo? Que coisa linda, gente, mostrando vocês. Já fui na porta da casa da Crícia, já peguei dois tapetes dela que tava lá, já trouxe pra lavar. Já lavei, já tá na corda aqui, já secando já. Ó, varria, como é que fica bonito? Quando a gente varre, fica bonito ali. É água que eu tô lavando o quintal. Vem cá pra vocês verem.
Tô lavando o quintal, porque eu tenho que lavar o quintal com a xixi de vitamina, né? Então eu lavo todo o quintal. Deixa eu levar essa vassoura de pelo pra lá. Que eu limpei chão também de área de serviço. Eu ainda tô ainda na relechada. Aí vou costurar aquela coberta que tá ali na cadeira. É um bocado de coisa ardendo. Peguei roupa de tom lá na corda. Passando pano na área de serviço. Porque a gente lida as coisas com um saco de lixo pra levar lá pra rua. Aí lavei, ó. Lavei o chão do quintal com sabão, com desinfetante, por causa de xixi de vitamina. Dei uma boa lavada. Já botei algumas coisas, ó, na corda. Aqui tá o tapetinho da Cris, ó. Os dois tapetinhos que estavam lá na porta, já tá lavado. O emborrachado, que a Luna gosta de brincar em cima. Então tem que estar sempre lavadinho. Tá? Então, vim no quintal, eu joguei sabão em pó, joguei desinfetante, joguei água sanitária também. Esfreguei e enxaguei. Aí a água tá escorrendo lá fora. Aqui desocupei agora, que eu vou lavar ele. Lavar, tirar aquela gradezinha lá pra dar uma geral. Tirar os pelinhos que fica agarrado tudo lá. Aí essa escada toda. Mas amor, nós vamos dar um pulinho lá na rua. Que eu vou mostrar uma coisa. Que eu tenho costume de fazer. E eu gostaria de saber se vocês também têm costume de fazer esse tipo de coisa na rua que vocês moram. Ou se vocês morassem num lugar igual o meu, se vocês fariam isso também que eu vou fazer agora. Se vocês teriam assim, esse hábito de fazer uma coisa assim consciente pra... Como é que eu falo? Pro meio ambiente. Meio ambiente. Eu acho que é meio ambiente, eu não sei. Se eu estiver errada, me corrija aí. Vamos lá que eu vou mostrar vocês o que eu tenho costume de fazer. Ainda não doamos as roupinhas do gatinho ou do cachorro, tá, gente? Me falaram que tinha que ter um grupo de bairro, alguma coisa, porque no comentário o pessoal falou que isso aqui é roupinha de cachorro pits, uma raça pequenininha. Na rua, vamos lá, um bocadinho. Pronto, pai do Tonho tá lá com o pau lá, tomara que ele não sobe sujando essa escada aí. Pai do Tonho subiu com a rama de um bambu enorme. Não sei onde que ele arrumou o bambu, tá botando o portão adentro lá. Será que ele desceu aqui? Ah, ele desceu já aqui com o bambu. Que eu vi um fiapinho aqui. Pouquinho, ó, tem um fiapinho. Pai do Tonho desceu com o bambu aqui. Ah, meu pai. Deixa eu ver se sujou a escada. Ele desceu com a rama, ele deve ter arrancado bambu aí pra cima pra botar na corda, alguma coisa. Ah, o ônibus desceu, que bom. Que aí nós vamos na rua, o ônibus não sobe pra gente não gravar os outros. Ah, que gachinha! Coisa linda! Esse vídeo aqui tá... Ó, o pai do Tonho, ó. Eu vi ele entrar lá. Eu vi ele descer com um galho de bambu. Descer pra fazer varal. Ó, ele mesmo, ó. Ó. Aqui, ó. Aí não. Tá com cheiro de churrasco. Vocês acreditam? Tem gente fazendo churrasco. Aqui, ó. Olha aqui. Ó. Vou levar lá pra rua, peraí. Pai do Tonho que desceu, deve ter vindo agarrado no, na rama de bambu. Ainda bem que eu voltei aqui. Aqui, meus amor, olha só. Olha a rua, o recanto assim, aí tem um bueiro aqui, ó. Tem um bueiro aqui. Aí eu sempre venho, gente, e tiro o lixo. Que tá nesse canto, até por cima, assim, pra quando chover, esses lixos não entrar dentro do bueiro e acaba entupindo tudo, dá um problema sério pra gente. Pra todo mundo, né? Isso aqui não é um bem só pra um, é um bem pra todo mundo. Não entupir os bueiros, ter cuidado pra não ter entupimento nos bueiros. Aí quando tem lixo por perto, assim, ó, eu tiro tudinho. Não tô fazendo assim, não trouxe tripé nem nada pra não chamar atenção. Aqui, ó, tem gente ali, passa gente toda hora aqui na rua, então... Cris não tá em casa não, saiu, ainda não chegou ainda.
Aliás, ela chegou no meio do vídeo que eu tava lá embaixo, depois saiu de novo. Ó, o tiro ficou tudo assim, ó. Do recanto. Tira esses lixos todinho. Vou argindo. Tá vendo? Tira tudinho. Não deixo nada no recanto assim da rua. Pra não ter problema de estar entupindo o bueiro. Até a frente ali da garagem eu tiro tudinho. Aqui do outro lado, ó, a vizinha tira, tá vendo? A vizinha limpa ali. Então aqui os vizinhos, eles têm mania de limpar. Né? Todo mundo limpa. Aí. Cada um vai limpando um pouco. Se cada um limpar a sua parte, a rua fica toda limpinha. Só é ruim que eu acho que às vezes a nossa lixeira não suporta muito lixo. Aí enche de vez em quando. Por isso que é bom colocar só quase na hora que o lixeiro vai passar. Pra evitar que a lixeira fique transbordando. Aqui eu já pego, boto no lixo. Varro ali no canto, boto tudo no lixo. Isso que eu ia mostrar pra vocês aí. Então, cheiro muito bom de churrasco, meio de semana. Alguém tá mandando ver na churrascada. Não convidaram nós, não. Meus amor, vou ficar por aqui com esse vídeo, tá? Depois dessa luta aí, com essa galinha, com essa asa dura, que luta com esse frango cheio de pena, com mais... a limpeza na rua, na escada, relechada da escada lá que eu limpei e agora tá toda suja. Crícia não chegou até agora. Crícia saiu, engraçado. A Crícia saiu cedo, porque mora perto, né? A gente vê. Saiu cedo, foi resolver algumas coisas pra lá pra rua. Veio em casa na hora do almoço, acho que almoçou, foi pra rua de novo, ainda não chegou até agora de tarde. Deve de vir só na hora que pegar as crianças na escola. Ele tá resolvendo alguma coisa lá pra rua. Tem um monte de coisa pra ela resolver. Ah, tem que resolver as coisas pra lá. Então, gente, eu vou ficar por aqui, porque eu também tô cheia de coisa pra fazer. Aí, vou estar gravando no outro vídeo pra vocês, tá? Vou ver se eu faço um troço pra lanche também. Fiz bolinho de chuva. Mas sabe que eu já enjoei de bolinho de chuva? Vou ver se eu faço alguma coisa aqui pra lanche, porque não tem pão, não vou na rua também. Aí, vou fazer um bolo de fubá, alguma coisa aqui. Eu vou... Ah, queria mostrar vocês um negócio. Eu congelei abacate, gente. Quem já congelou? Pera aí que eu vou mostrar aí rápido. Vou mostrar vocês. Ó, eu fiz só um teste, tá? Foi só um teste. Eu peguei um abacate maduro. Desde o dia que eu congelei o abacate não ficou preto. Olha aqui. Esse abacate está congelado. Queria que ele desgelasse naturalmente. Depois eu faço isso um outro dia, quando não tô querendo comer abacate nenhum. Desgelar ele naturalmente e bater ele com leite para ver se ele funciona direitinho, como se fosse um abacate fresco. Porque se der certinho, que eu já vi gente congelando, nós estamos feito. Quantas vezes que eu trouxe abacate, mas também não tinha um freezer. Eu trouxe abacate e aí, quando eu cheguei em casa, ficamos com tanto, madurou, acabou estragando, botamos fora. Mesmo dando pro vizinho, o que nós ficamos em casa não deu conta. Agora, se puder fazer assim, ó, com todos os abacates, a gente pode ter fruta aí de abacate um tempão na geladeira. E a gente vai ver se vai na roça esse dia, tá? Pra pegar verdura. Beijão pra vocês, vou ficar por aqui, tá? Fiquem com Deus. Um beijo, meus amores.